safado, olha. Ó. Olha o safado, olha. Ô safado da mamãe. Ah, meu Deus, o cachorro ama a pessoa. Quando o cachorro ama a pessoa, é assim, vem cá, filho. Mamãe vai resgatar você. Ela resgata, eu não pude ainda. Como ama. Eu trouxe um negócio pra comer hoje, tá? Ele segue o carro, tadinho. Ele segue. Ele quer ir embora. Olha, minha gente. Não dá pena, não. Tadinho do malhado. Ô, malhado. Tá, malhado? Ó. Aqui. Tá, malhado? Aqui, ó. Aqui, ó. Ai, meu Deus. Não tá saindo da sacola. É carne. Pelanca pra você, filho. Ai, agarrou aqui o carro. Ai, que nojo. Mamãe trouxe papada. Mamãe te ama. Ele suja do carro. Valeu, filho. Ah, fica com Deus. A mãe vai resgatar, se Deus